Olha, uma traseira prancha, seguida de uma maltesa. Ele fica reto na linha das argolas. Lembrando que todos os exercícios de força ele tem que marcar por 2 segundos. Um bom equilíbrio na parada. Ele tá com agora um balanço nas argolas. E acertou um duplo mortal com dupla pirueta. A galera curtiu, não?